Neutro, aperta os dois também, ela já fez o neutro. Aperta aqui. Bom, agora tem que parar, é isso. Beleza. Ó, pra filmar, Carol, aqui, ó. Quer dizer, aqui é foto, filme, aqui. Você prefere que eu filme ou tire foto? Você tira foto com outro celular e filma com isso. Clique pra filmar. Agora, freio. Sim. Troca primeiro aqui. Sim. Peraí. Não tá o freio automático. É o freio normal ou tá o automático? É a primeira vez. Fomos para Roma, aí Florença e a gente vai para Veneza agora. Depois do teste, estava a Veneza? É. Diretório, vamos a ver. Segue em frente? Sim. E o vento aí, Carol? Tranquilo. Vamos a fazer assim. Pode acelerar um pouquinho mais? Pode. Pode. Tá pronto? Deve. E fumo. Pronto. Tudo. Thank you.
pouco decente aí, né? Trabalhar muito, né?
rolando a vida, cara? Faz um novo aí, né? Já fiz 4 vidas, ó. Muito bem. Trabalhando direito. Vamos a fazer outra volta. Sim, porque assim tem espaço para acelerar. Ah, certo.
está a comer tudo. Ou não? Pode ir, pode ir. Também. Cinco portas ou nove? Duas portas.
só para no meio. Abra mais aqui. Fecha toda a estrela. Obrigado, meu amigo. Tudo bom? Tudo bem. É? Sobrevivemos. Já andou? Já andou de pé.